Farei sim. Farei sim, mãezinha.
Eu ia fazer na sexta-feira, mas fiquei doente e não pude fazer. Mas prometo à senhora que essa semana farei. Os dois. Sim. Farei sim. Queridos filhos, hoje convido-os a renovarem o amor, o carinho e a devoção para com São Miguel, São Rafael, São Gabriel e todos os anjos. Nesses tempos maus em que vocês vivem, os arcanjos e todos os anjos têm a missão de ajudá-los na luta contra Satanás, contra o mal. Têm a missão de protegê-los dos ataques do meu inimigo, tem a missão de ajudá-los a cumprirem a santa vontade de Deus, a conhecerem o que Deus quer e levar todos vocês pela estrada da santidade, da obediência, do amor, da perfeição e da oração que leva ao céu. Os anjos têm a missão importantíssima de ajudá-los nas tribulações, nas dúvidas, nas dificuldades, de esclarecê-los nos momentos de perplexidade e levá-los sempre pelo caminho da fidelidade a Deus e à sua santa vontade. Por isso, recorram a eles na oração confiantemente, deixem-se guiar, deixem-se conduzir, levar por eles pelo caminho da obediência a Deus, sobretudo imitando São Miguel na sua fidelidade a Deus, na sua humildade e submissão à vontade de Deus, procurando em tudo e por tudo só fazer a vontade do Senhor. Rezem os terços em honra dos anjos todos os dias para que vocês possam fortalecer-se na fé, no verdadeiro amor a Deus e verdadeiramente crescer na santidade, na fidelidade e na obediência ao Senhor. Sobretudo, rezem a oração de São Miguel muitas e muitas vezes para que vocês possam verdadeiramente proteger-se da influência de Satanás e afastar para longe de vocês todo o mal. E rezem também profundamente todos os dias a São Rafael, pedindo a ele que abrase os corações de vocês com a chama do amor a Deus, porque aqueles que têm a minha chama de amor fazem tudo, vencem tudo, suportam tudo, sofrem tudo e tudo realizam por Deus. Continuem rezando o meu rosário todos os dias. A alma que reza o meu rosário é acompanhada por todos os anjos, especialmente pelos três arcanjos. E aonde quer que haja um filho meu rezando o meu rosário, ali estarão São Miguel, São Rafael e São Gabriel, e o mal, o demônio, o maligno fugirá desses meus filhos. E os anjos sempre os cobrirão e guardarão com suas asas de luz. Eu abençoo a todos com amor e peço,
Continuem rezando o terço das lágrimas todos os dias e deem, meus filhos, 2/3 das lágrimas meditados, número 13, para os meus filhos, e também 5/3 da misericórdia, número 6, para os meus filhos que não os conhecem, para que eles possam rezá-los e assim conhecer o meu amor e o amor do meu filho Jesus. Abençoo a todos, especialmente a você, Marcos, o mais obediente, dócil e sacrificado dos meus filhos. Sim, esta semana você salvou 498.705 almas com o sacrifício da sua dor de cabeça oferecido a cada dia. E na sexta-feira, que foi o dia em que você sofreu mais dor com a enfermidade das veias da sua perna, você dobrou o número de almas salvas, pois o seu sacrifício dobrou em valor e você salvou 999.112 almas. Alegre-se, meu filho, também pelo sacrifício que você ofereceu, porque com isso, com esta grande dor que você suportou e aceitou com amor e humildade, você conseguiu do Senhor a graça de hoje pedir qualquer graça que quiser. Peça no seu coração e tudo lhe será dado. Eu te abençoo com amor e a todos os meus filhos de Pelevoisin, de Fátima e de Jacareí. Uma alma sacrificada que aceita o sofrimento e o oferece com amor vale mais do que todo o ouro e a prata do mundo. Um só dia, filho, de sofrimento, de dor e enfermidade física que você aceita e oferece ao Pai, pelo seu pai Carlos Tadeu, pelas pessoas que você ama e pela salvação dos pecadores, vale mais do que um ano inteiro de jejuns e de orações de qualquer pessoa. Por isso, continue a oferecer com grande amor, com grande espírito de abnegação, caridade e generosidade, como você muito bem sabe fazer, para que assim muito mais almas possam ser libertadas, muito mais almas possam ser purificadas dos pecados delas e assim possam receber a graça da conversão e da salvação. O destino e a salvação de muitas almas serão realizados, serão verdadeiramente realizados por esses sacrifícios de amor que te peço e que você deve oferecer. A paz do mundo, a paz do mundo será garantida a toda a humanidade graças a esses sacrifícios e a prosperidade do Brasil. A salvação do Brasil também será uma graça, obra do meu coração, realizada por meio dos teus sacrifícios de dor e amor a cada dia.
A paz, filhinho meu. Conforme já disse, aonde quer que um desses terços e imagens cheguem, ali estarei viva levando comigo as grandes graças do Senhor. A todos abençoo com amor novamente para que sejam felizes e deixo a minha paz. Já que então a senhora me permite pedir qualquer coisa, gostaria de pedir que no dia 29 de setembro de cada ano, no dia 2 de outubro de cada ano, o meu pai Carlos Tadeu receba todas as graças e bênçãos de São Miguel, dos anjos da guarda, e que também no dia 24 de outubro, que eu sempre celebrei como dia de São Rafael, que ele receba também de São Rafael todas as bênçãos, todas as graças de cura para o corpo e para a alma. E também gostaria muito de pedir que, na festa da maternidade divina da Senhora, em 1º de janeiro, e também no dia 7 de fevereiro de cada ano, que São Miguel, São Rafael, São Gabriel e todos os anjos também dessem a ele uma graça de proteção, de abrasamento no amor a Deus especial, e que todas as graças habituais que ele estiver necessitando na ocasião, que sejam dadas a ele. E, sobretudo, também que a cada ano, no dia do aniversário da aparição de São Miguel no Monte Gargano, no dia 8 de maio, que ele receba também de São Miguel
a graça de ter 13 bênçãos especiais de São Miguel. E também gostaria que na festa de São Rafael deste ano, dia 24 de outubro, que todas as pessoas que eu amo e pelas quais eu ofereço sacrifício todos os dias recebam a bênção especial de São Rafael e também uma bênção dupla do vosso coração, sobretudo uma pessoa em particular. Obrigado, querida mãezinha. Sim, eu gostaria de perguntar uma coisa sobre os postulantes. Em breve, a primeira parte do mosteiro ficará pronta e chegará a hora de alguns deixarem definitivamente o mundo e virem para a vossa casa. Alguns eu deixei ainda em casa porque ainda não havia lugar para eles. Outros até mandei que voltassem para casa para pensar se realmente queriam ser escravos da senhora, porque alguns permaneceram aqui algum tempo e percebi que não conseguiam se adaptar ou não conseguiam fazer as tarefas, fazer o que era preciso fazer. Parecia que a mente não estava aqui, o coração não estava aqui. Ou alguma outra coisa não estava deixando com que a pessoa realmente se impregnasse da regra, se impregnasse do espírito da vida religiosa, enfim, assimilasse o espírito da vida religiosa. Por isso pedi que voltasse a casa para pensar. Mas agora é chegada a hora e eu gostaria de saber se essas pessoas podem continuar em suas casas ou não, porque não sei o que fazer. Somente a senhora pode me dizer, somente a senhora pode me mostrar o que é o certo, mãe. Ajude-me para que eu possa fazer aquilo que agrada o coração da senhora e também o coração de Jesus e fazer vossa obra de salvação caminhar bem, corretamente e atingir todo o êxito, atingir a meta, o objetivo que a senhora quer.
Sim. Entendi, sim. Será feito como a senhora quer. Até breve, mãezinha. Diego, Nossa Senhora se mostrou hoje, então pode mostrar aí para todo mundo na tela o vulto da nossa mãe fotografado instantes atrás na hora da aparição. Não sei se vocês podem ver, mas eu tô vendo assim a mão, né, esquerda de Nossa Senhora, o braço esquerdo de Nossa Senhora levantado perfeitamente, e ao lado direito de Nossa Senhora, um dos dois anjinhos que apareceram hoje com Nossa Senhora. Ela apareceu com dois anjos, um de cada lado. Os anjos pareciam assim ter uma idade mais ou menos de... regulava-se mais ou menos com crianças assim de 8 ou 9 anos de idade, né? Muito belos, com cabelos amarelos, né? Louros, mais luminosos, e usando túnicas azuis estreladas, né? Dá para ver assim o vulto de um anjinho nitidamente do lado direito de Nossa Senhora e a mão esquerda de Nossa Senhora perfeitamente levantada. Quem está vendo a mesma coisa que eu? Aplaude Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora. Viva Nossa Mãe Santíssima.
Diga comigo, eu sou feliz por estar vendo esse sinal de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ser um filho escolhido de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa obra de salvação de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho vidente assim. E agora, quem de vocês que viu o vulto de Nossa Senhora na hora da aparição? Quem olhou na tela e viu na hora Nossa Senhora? Ergue a mão. Viva Nossa Senhora! Viva Nossa Mãe! Aplaudindo a Nossa Mãe! Muito bom, muito lindo, né? E como vocês viram, né, o vulto de Nossa Senhora refletido nos meus olhos não é igual, né, à imagem da rainha e mensageira que está no altar, né? Então, não tem como ser Nossa Senhora, a imagem aqui do altar de Nossa Senhora Rainha e Mensageira da Paz, de maneira nenhuma. É Nossa Senhora viva no meio de nós. E como já teve outras vezes, né, que ela apareceu até com poses diferentes, com a mão direita erguida, ora esquerda, ora com as mãos abaixadas, ora inclinada para mim, tocando os terços, né? Não tem, já foi provado mil vezes, não tem como ser a imagem do altar. Feliz de quem acredita, feliz de quem acolhe essa mãe na sua vida e dá o sim a ela, porque realmente vai receber, né, a graça do amor, da chama de amor e da salvação viva dessa mãe. Pois é, e agora vamos sortear as nossas rifas aqui, porque a minha perna já está no fim da condição. Mais um pouco eu não vou poder ficar aqui, vou ter que subir e colocar minha perna para cima já, porque já está começando a doer o mesmo lugar que estava doendo sexta-feira. Mas só uma coisinha que, graças a Deus, hoje eu consegui de Nossa Senhora, foram as bênçãos, né, para o meu pai Carlos Tadeu, nas datas que eu falei, né, de 29 de setembro de cada ano, 8 de maio, que é o aniversário da aparição de São Miguel no Monte Gargano, que é a festa lá, e no dia 24 de outubro de cada ano, que é o dia de São Rafael, que eu sempre festejei, né? Eu não concordo com a igreja, com o Concílio Vaticano II, não, que mudou a festa de São Miguel, de São Rafael e de São Gabriel, dos dias que era, para 29 de setembro. Hoje eu celebrei aqui São Miguel, mas eu não concordo. Eu acho que a festa de São Miguel deveria ser no dia 8 de maio, que foi o dia que ele apareceu, São Gabriel no dia 24 de março e São Rafael no dia 24 de outubro, como sempre foi, né? Mas, aquela coisa, né? Minha palavra não vale nada. Mas eu sempre celebrei os arcanjos nos dias certos, né, deles, e São Rafael eu sempre celebrei no dia 24 de outubro, que para mim é o dia certo da festa dele, né? Então, por isso que eu pedi para Nossa Senhora bênçãos para o meu pai, para outras pessoas também, né, que eu amo e por quem eu rezo e intercedo, no dia 24 de outubro, né? E principalmente para uma alma em particular. E Nossa Senhora me concedeu tudo, tudo. E tudo isso eu consegui por ter oferecido o sacrifício da dor, da flebite, né, e a febre da sexta-feira, sem reclamar, sem murmurar e sem pedir também para Nossa Senhora tirar, né? Aguentei a febre a noite inteira, a dor a noite inteira, até o último segundo que Nossa Senhora quis. E esse sacrifício agora, né, volta do céu em forma de muitas graças e bênçãos para o meu pai Carlos Tadeu
e para as pessoas por quem eu rezo, intercedo e amo, e por muitos pecadores também, para muitos pecadores por quem eu ofereci de coração naquela hora, né? Então eu estou muito feliz por isso, e para não alongar mais também, consegui perguntar para Nossa Senhora hoje o que, que eu deveria fazer com relação, né, aos postulantes que ainda estão morando em casa, né? Porque o primeiro bloco do mosteiro aqui, mais tardar até fim de novembro, termina, né? E aí alguns vão vir, não vão vir todos, porque não tem lugar para todos, não dá para todos os quartos. Então alguns vão vir, outros vão ter que continuar na Casa do Monte, porque não pode ser abandonado lá também, senão invadem, né? E lá também vai ser o mosteiro número 2, que o monte lá nunca será abandonado, nunca, porque foi o lugar onde Nossa Senhora deu as primeiras mensagens, a medalha da paz foi ali, tantos sinais, milagres aconteceram ali, e Nossa Senhora pediu uma capela ali que um dia será construída, não sei se por mim ou por quem vier depois de mim, mas um dia será construída, porque eu prometi também para ela, isso será construído, né? Então sempre vai ter que ter escravos de amor morando lá e rezando lá, cuidando do lugar, né? Mas alguns vão vir agora. Eu perguntei para Nossa Senhora o que, que eu tinha que fazer, porque alguns eu deixei ainda em casa porque não tinha lugar. E outros eu mandei, teve gente que eu mandei para casa porque eu percebia que não estava se adaptando aqui. Não estava conseguindo rezar, né? Não rezava, dormia na oração. No trabalho também não desenvolvia, né? Nas imagens também parecia que não estava gostando de fazer, não estava gostando de fazer certos serviços que a gente mandava, que eu mandava, né? Então eu mandei para casa para pensar na vida, pensar se é isso mesmo que quer, né? Porque com a boca fala, eu quero ser escravo de Nossa Senhora, eu quero morar aqui com você para sempre, eu não vivo sem Nossa Senhora, não vivo sem você, mas no dia a dia, com as atitudes, entendeu? Não era isso que eu via. Então, mandei a pessoa pensar, né, na vida, pensar, não mandei embora, mandei pensar, refletir, para ver se é isso mesmo que quer, e se for, volta, né? E perguntei para Nossa Senhora se poderia continuar assim por mais tempo, como é que é, como é que não é. Aí Nossa Senhora disse que não tem como você ser religioso e viver no mundo ao mesmo tempo. Você não pode servir a dois senhores, não pode servir a duas coisas. Ou você é religioso e vive no seu convento, ou você é um leigo e vive no mundo. Dois pés em duas canoas não dá, entendeu? Porque as duas canoas vão para lados diferentes. Então, Nossa Senhora falou que não, que quem quiser ser membro da ordem vai ter que decidir se fica aqui ou se não fica, né? É assim, quem eu mandei pensar, né? Os outros, que ainda depende de lugar, Nossa Senhora falou, você veja, faça da melhor forma como você puder. Se tiver lugar, já chame para que venha. Se não tiver lugar, ótimo, mande esperar mais um pouco. Mas se tiver lugar, não é necessário mais mandar ficar no mundo esperando, porque isso é ruim para uma vocação. Quanto mais tempo fica no mundo, pior é, né? E mais tempo perde também, né? Poderia estar fazendo coisas para Deus, para Nossa Senhora, aprendendo, né, a ser um religioso e dando adeus, né, ao mundo de uma vez e fica lá, né, perdendo tempo. Então, isso aí Nossa Senhora deixou nas minhas mãos. Agora, quem eu mandei pensar vai ter que decidir dar resposta. Ou dentro do convento de uma vez, ou fora do convento de uma vez, né? Meio termo com Nossa Senhora, ela falou que não dá, não, né? Então ela me deu essa resposta, né? E novamente me reforçou hoje aquilo que ela já falou na regra. Que se uma pessoa decidir sair da ordem, depois não vai poder voltar mais. Nossa Senhora não aceita mais. Por isso que pensem muito bem no que vão fazer antes de sair, porque depois não tem mais volta, entendeu? A ponte que dava para você voltar, você vai ter derrubado,
não vai dar para você voltar mais. Então, Nossa Senhora falou que era para pensar muito bem antes de decidir, porque depois não tem volta. E isso, ela já falou na regra desde o começo que a ordem existe, é assim, né? E quem saiu sabia o que estava fazendo, né? Então, né? É como dizia a minha avó, né? Com Deus não se brinca. Com as coisas de Deus não se brinca. Deus é fogo, né? Que ou você, né, queima nesse fogo ou você sai queimado, né? Então, as coisas de Deus são assim, né? São certas, é que nem casamento. Casamento, você casou com aquela pessoa, é aquela pessoa, é seu marido, é sua mulher, até que a morte separe. Ah, mas eu divorciei, o juiz separou. Papel de homem não anula o que Deus fez. Não anula o que Deus uniu. Por que que é assim? Para que ninguém torne o casamento um brinquedo. Que hoje eu brinco, amanhã eu enjoo, jogo fora e troco por outro. Com Deus, não. As coisas de Deus são para sempre. Por isso que tem que pensar muito bem antes de fazer, fazer uma escolha fruto de oração, aconselhamento com Deus, com Nossa Senhora, fruto de maturidade, né? De uma decisão madura e não de desejos humanos, né? Tudo que não é fruto de amor, de caridade, fruto de desejo de se doar de verdade, né? E é só desejo humano, impulso humano, não dura. Não dura. Por isso que tem que pensar muito bem antes do que vai fazer, tanto em casamento como em vida religiosa, porque é para sempre. Então é melhor pensar bem antes de fazer, porque depois, né, complica. E hoje em dia nós vivemos num tempo, né, em que tudo é relativo, né? Ah, não, mas as coisas, mas isso aí muda, amanhã é diferente, amanhã as coisas mudam, as regras mudam. Não, as dos homens podem mudar, mas as de Deus não mudam, não. E o que ele determinou, que é para sempre é, né? Então, é preciso levar isso bem a sério, né? E eu também nunca ouvi falar, né, de ordem religiosa nenhuma, onde o religioso fosse religioso na casa dele, por melhor que seja. Isso não existe, né? Nunca existiu na história da igreja, dos santos, e não é aqui que vai existir, né? Então, ou é leigo, ou é religioso de uma vez, né? Ou fogo ou água, né? Então, gostei muito da resposta de Nossa Senhora. Era o que mais ou menos eu pressentia mesmo, né? Mas uma coisa é eu dizer e outra coisa é Nossa Senhora dizer, né? Tem a diferença, né, do sol para a terra, né? E gostei muito das bênçãos que Nossa Senhora deu hoje, né? Meu pai, Carlos Tadeu, vai receber muito mais bênçãos todo ano, né? Para o resto da vida. Eu nem acredito que eu alcancei essa graça. Parece até que toda aquela dor da perna que eu estava sentindo, aquela febre, parece até uma palha comparado com o tamanho da graça que eu alcancei, né? Porque eu conheci um senhor que já morreu, que no começo das aparições vivia me pedindo, né, para poder pedir para Nossa Senhora dar uma bênção para ele, dar uma graça para ele, né? E eu pedia, mas Nossa Senhora sempre sorria e nunca respondia nada. Era muito difícil conseguir essa graça. Era muito difícil, entendeu? Não porque Nossa Senhora não quisesse dar, mas porque às vezes não havia méritos, né, da pessoa, talvez até nem meus na época, para alcançar uma coisa desse tamanho, né? E hoje, vejam, né, eu alcancei. Isso é um sinal do quanto Nossa Senhora ama o meu pai, né, e do quanto Nossa Senhora ama o sofrimento oferecido com amor, com carinho, né? Eu fiquei de boca aberta com o que Nossa Senhora também disse hoje.
que um dia de dor, de sofrimento que eu ofereço, né, vale mais do que um ano inteiro de oração e jejum de qualquer outra pessoa. Então, eu não sei como que Nossa Senhora pode dar tanto valor assim para uma criatura, né, tão pó e cinza que nem eu. A única explicação que eu vejo é o amor. O amor de Nossa Senhora, né? É apaixonada por mim. E já que ela é apaixonada por mim, eu também quero ser cada dia mais por ela e nunca, nunca mais, né, me libertar dessa santa paixão. E cada dia mais amar, amar, amar essa mãe, né, que me ama intensamente e não se cansa de me provar isso. E já que ela tem me provado isso, eu também quero continuar provando para sempre, cada dia da minha vida, que eu também amo essa mãe de todo o meu coração. Vamos lá, presentinho de Nossa Senhora. Filme de La Salette, seu Isaías de Dracena. Filme das Lacrimações, Lourdes Farias. Sede Santos, Elisabetta Gílio, do Rio de Janeiro. Filme Vozes do Céu, Família João de Deus. DVDs de clipes de mensagens, Ana Angélica. Ai, que nome mais lindo. Ana, nome de Nossa Senhora, e Angélica, de anjos. Ai, nossa, nome lindo. Se eu tivesse filha, eu ia colocar o nome de Ana, de Angélica, Lourdes, Fátima, Aparecida, Rosário, Penha, Guadalupe, Castel Petroso, Maria de Castel Petroso, Maria de Medjugorje, Maria de Jacareí, Maria de La Salette. Ai, nossa, eu ia só colocar Maria. E Angélica, que eu acho lindo. Nossa Senhora.